say, say, hey, hey, now, baby. Oh, mama, don't... Quando nós vamos numa loja, é fundamental a gente receber uma consultoria super responsável dessa loja. E é isso que a gente tem quando vem aqui na Pimenta Rosa. Na Pimenta Rosa, quando a gente compra uma roupa, a gente já vê as mil possibilidades dessa roupa para aproveitar muito, não é, Ana? Então a gente traz uma moda casual e que a gente consegue traduzir ela assim de uma forma confortável, claro, urbana. E versátil, por que versátil? Pelo uso, né? Claro, a aproveita tá usando de várias sapatilha, é uma calça jogging. Olhem que linda, gente. E Ana, e tu te preocupa com isso? Uma regata com cordas. Também na compra, sempre, não é? Porque a gente percebe que as peças conversam muito entre si. Então, hoje nós armamos uma situação onde a nossa modelo, ela está saindo de manhã de casa para ir pro trabalho, não é, Ana? E de noite ela tem um happy hour. E vai estar pronta. Ela vai ter que estar com a mesma roupa o dia inteiro. A mesma roupa. Só mudando os acessórios ou talvez... Uma terceira peça. Uma terceira peça. Uma terceira peça. Fundamental. Fundamental. Vamos, e a aqui, nossa base, então, a gente começa só mudando uma terceira peça. Tá. Mas ela também vai ter uma quarta, porque é um acessório que claro, é a bolsa, faz né? Faz toda a diferença, não é? Isso. Então, e o sapato lá. Também. O sapato. Aqui a Nandri saiu pra trabalhar. Então ela tá com uma sapatilha basiquinha, confortável, uma regata... Que não é tão básica assim. Que não é tão básica. E essa calça maravilhosa. Terceira peça, esse blazer super despojado, não é, Ana? Sim, estamos fazendo esses marcos. Maravilhoso, blazer, longo, né? Não, longo, lindo. Continua na nossa proposta, que é o conforto, né? Sem dúvida. E a bolsa de palha que vai às ruas agora? Ela saiu da praia para ir às ruas. Para ir às ruas. Não é? Então, ela tá super adequada, confortável, fresquinha, não é? E própria para sair já, ó, gente, hoje com essa roupa. Pronto. Com a temperatura de hoje tá perfeita, não é, Ana? Isso aí. Daí, a Ana Andrea sai do trabalho, não é? E resolveu dar uma volta no shopping antes do jantar. Então, vamos lá. Então, vamos lá. A gente começa pelo sapato. Eu acho que com essa volta no shopping, ela poderia colocar este aqui também, não é? Lindo, maravilhoso. Ela vai colocar um sapato alto, não é? Porque daí... Vou te ajudar, né? De tardezinha tem que dar mais poder, não é, Ana? Sim. Daí a Nandria sai do trabalho e deixou no carro um salto alto e uma outra terceira peça pra ir no shopping bater perna, não é, Nandria? Isso. Não, olhem, gente, o que é... Esta peça. Esta peça. Se não é um luxo. E daí já pede uma bolsinha mais... Um pouquinho mais arrumada. Mais arrumada. Sim. Olhem que luxo, gente. Olhem o detalhe dessa bolsa aqui. Essas peças todas estão aqui na Pimenta Rosa. E ficou um bárbaro, Ana. Com essa não, base aqui olha, de regata e calça. Eu vou te dizer, eu tô quase trocando a minha roupa, porque... Nós não precisaríamos fazer nada, né? Então, lembrando do básico da sapatilha, é isso aí. Né? Não, e olha as multiplicações que vão se fazendo, não é, Ana? Com uma única base, não é? E a Nandria, depois de bater a perna no shopping, ela vai pro jantar. É, e daí, a Nandria, tu vai com o quê? Continua com o saltinho. Continua com o salto. Vamos colocar um blazer, Ana? Vamos. Esse blazer super arrumadinho. Esse blazer. Meu prêmio, que ele é bárbaro. Eu tenho um comunicado pra fazer desse blazer. Vamos ele lá. Tem no preto e no branco até o GG. Não, ele é agora bárbaro. Eu quero ele assim é muito bom. Que vocês observem os detalhes desse blazer. A Nandria pode virar. Ele tem um vestimento perfeito. Perfeito. E claro que daí ela vai com uma bolsinha menor, não é, Nandria? Sim. Ó. Ficou maravilhoso. E isso a gente fez hoje, essa simulação pra vocês, gente, pra mostrar as possibilidades que a Pimenta Rosa oferece. Porque a Pimenta Rosa não oferece só a venda do produto, ela oferece toda uma consultoria, não é, Ana? E... Toda uma montagem inteligente de guarda-roupa, porque é fundamental nos dias de muito hoje, importante. Não é? É. E como tu pode, a partir de uma peça, montar muitos looks. Muitos looks. E a gente teria muito mais pra montar. Muito aqui, mais, né? Muito mais. Eu até vou dar um exemplo aqui, vamos pegar uma peça um pouquinho. É. Diferente, ó, a gente tem muito mais pra montar, mas a gente quis montar três pra vocês verem todas as possibilidades que a gente, que a Pimenta Rosa oferece. Sim, isso é um diferencial. Uma peça básica, né, que tu diz, mas essa calça usaria, né, viu? Então, olha, do básico
A Nandria ficou linda, maravilhosa. Isso é um diferencial que só uma loja que tem uma Ana com esse olhar para moda pode oferecer. Só uma loja que está assim na rua, que está com atenção voltada, participando da vida das minhas clientes. Isso também faz, né? É tudo muito corrido e tu trata com pessoas diferentes o dia inteiro. Completamente. Vocês têm clientes que vêm, que ficam, que confiam no trabalho de vocês. E que retornam. E que valorizam esse atendimento, não é, Ana? Porque elas sabem que isso é uma maneira super inteligente de nós montarmos o nosso guarda-roupa, que é aproveitando uma peça para várias situações. Essa é a proposta. Essa é a proposta hoje. Da Pimenta Rosa. E que a gente ama, que é uma consultoria, peças versáteis, confortável, né? E para todos os momentos, não é, Ana? É isso aí. Aqui na Silva Jardim, passando o Zafari da Anitta, entre a Anitta Garibaldi e a Fabrício Pilar, do lado esquerdo de quem desce a Silva Jardim, com estacionamento, com manobrista e com todas essas possibilidades para vocês. E claro, com a Ana aqui, dando essa consultoria muito bacana, todos os dias aqui, direto da Pimenta Rosa.